Tem uma questão aqui em relação a trabalhos que eu lembro que o. Se eu não me engano, foi o próprio Fatolá que falou aqui com o Balido e eu quero saber a opinião de vocês. Que trabalho, se eu tiver errado, o Rafa pode me corrigir. No, 90 dias é um prazo bom para um trabalho começar a dar ele certo. Ele falou assim que passou de 90 dias, se não deu certo, esquece, não vai dar certo. É, não vamos pegar para falar dar certo, porque assim, tem coisa que, meu, não adianta, não vai acontecer 90 dias. Mas assim, para se iniciar, você começar a ver um processo daquilo começar a realmente fluir. A mostrar ali. É, eu acredito também que seja um prazo aí muito interessante. Por quê? Dentro de 90 dias, você tem diversas e diversas coisas que aconteceram na tua vida. Mudanças energéticas, conhecer pessoas diferentes, abraçar pessoas diferentes, beijar pessoas diferentes. E isso tudo gera mudanças energéticas. Dessas mudanças energéticas, aquilo que foi proposto tem que começar a caminhar. Tem que andar. A questão, para mim, Matheus, é muito assim. Eu já vi trabalho dá certo na vida do cliente que nem ele mesmo percebeu que deu. E o cara volta pra falar comigo como é que tá a vida dele. Eu falo assim, mas e aquela parada? Ah, aquela parada tá assim, assim, assim. Eu falei, porra, então andou. Ah, é. Tá ligado? Porque é verdade. Às vezes as pessoas não, a pessoa não tá nem ligada de que a parada já deu certo. Mas aí volta no psique também, acho que na nossa criação e construção. É foda. A gente tem prazer por romantizar e, porra, dar valor no momento da merda. Véi, vou falar dela porque eu tenho intimidade pra isso. Maria Neves, se você estiver me ouvindo agora. Eu tenho uma cliente em Portugal chamada Maria Neves. Abraço, Maria. É, em português, eu lembro. Que assim, Maria Neves. A Maria, ela tá sempre... Ela vem e fala assim, pô, Márcio, porque não sei o que. Eu falo, Maria, e aí? Tá trabalhando? Por demais. Eu falei, mas quando a gente se encontrou pela primeira vez, você não tava desempregado? Eu estava, mas pelo menos minhas pernas não estavam doendo. E isso é real, cara. A Maria deve, pode estar aí no chat, ela pode falar. Maria, se tiver aí, se manifeste. Apareça. Ela é comissária de bordo. Então, assim, aí tinha vezes que ela me procurava e falava assim, aí eu só estou a pegar voos curtos não me rendem dinheiro. Aí eu fiz um trabalho, aí ela começou a fazer, tipo, Miami, Estocolmo, tá ligado? Na Suécia. Caramba. Aí pegava 12, 14 horas de voo. Aí mandava mensagem pra mim e falava assim, agora minhas varizes estão todas estouradas. Maria. Uma coisa resulta outra, né, dona Maria? Tu não queria trabalhar, Maria? Então, Maria. E assim, é uma pessoa muito divertida, que a gente quer muito bem. Tava pra marcar pra vir no Brasil, a Maria que quer tem iniciar. Que aprender a pedir direito. Ela falou assim, ó, pai Márcio, eu quero trabalhar, mas nem tanto. Mas trabalhar um pouquinho, eu ganhar Maria, muito. Eu dei a Maria como exemplo aqui, que é uma grande amiga, muito pra gente entender isso, que as pessoas, às vezes, elas não percebem que as mudanças estão acontecendo na vida delas o tempo inteiro. E com influência magística, essas mudanças tendem a ser, às vezes, até muito proeminentes. E aí a gente entra naquele velho ditado, cuidado com o que você pede. E não é só isso, eu acho que isso, independente de vertente de religião, quando você não observa as mudanças que você tem positivamente, você anula tudo aquilo que você evoluiu, tudo com aquilo que aconteceu pra você chegar no universo passa a olhar pra você como o puta do ingrato, né? Mas isso, é, porque, tipo, cara, você vai estar o tempo inteiro reclamando, caralho. Sabe qual que é real? Por mais que melhore as coisas e tal. Que, de qualquer maneira, o tempo todo vai estar mudando. Com toda certeza. E ainda bem, né? Ainda bem que tudo está mudando. Que as pessoas têm problemas novos para resolver. Seu Tiriri mesmo, ele fala pra muito, movimentar, cara. Movimentar um negócio. Ele fala, cara, vocês reclamam tanto da melhor coisa que vocês têm na vida, que são os problemas. É óbvio que quem está passando pelo problema é a pior coisa que está passando. Mas eu consegui, com o passar do tempo na minha vida, alterar isso daí um pouco, alterar a minha forma de ver os problemas mesmo. Porque o problema, em verdade, é uma fonte de crescimento e de conhecimento que a gente tem, cara. Quando você está passando por um problema, a espiritualidade, a quimbanda, Deus, o caralho que você quiser acreditar, estão te dando uma oportunidade de mudança e de crescimento. Você está tendo uma oportunidade. Sim. A partir do momento que você resolve, passa por aquele problema, você vai ter situações diferentes para você resolver. Porque você já passou por aquilo, entendeu? Então, aquela criança que colocou o dedo na tomada, tomou um choque, depois ela não vai colocar.
Por quê? Porque ela já aprendeu que, pô, aquilo ali vai me dar choque. E isso daí, quando a gente expande pra nossa vida como um todo, cara, isso daí são, são coisas maravilhosas que acontecem na nossa vida. Lógico que quando é muito, porra, enfático ali... Mas tem coisa que a gente... quando você fala enfático, Matheus, eu penso logo uma história que o Caveira falou uma vez. Não vou conseguir contar com as palavras dele. Mas ele falou assim, ó, tinha dois bode preto brigando no pé do morro. E eles batiam o chifre um no outro o tempo todo. Só que chegou a hora que um bode resolveu dar a chifrada no joelho do outro. E aí arriou o joelho do outro. Só que aí, depois que ele viu que o outro tava com o joelho arriado, ele pegou pelo chifre e foi tentar puxar pra cima do morro. No meio do caminho do morro, o bode que tinha ganhado a luta morreu. O que que isso quer dizer na história, né? Você escolhe o fardo que você vai levar. Você já tinha quebrado as pernas do bode preto que tava brigando podia com você, acabar tá ligado? Ali. Podia ter acabado ali e você virado as costas e ido embora. Mas Sim. Você escolhe muito fardo pra levar. E aí você escolheu levar o bode com o pé quebrado até o cima do morro e morreu de infarto no meio do caminho. Então ele fala muito pras pessoas, fala assim, tu tá carregando o caixão dos outros pra quê? Entendeu? E muitas vezes você tá carregando fardos que nem são seus. Total. E isso é outra coisa, que aí voltando ao tema da nossa live, né? Exu na Umbanda, Exu na Quimbanda, é quando você vê Exu chegando no terreiro de Umbanda... Superchat. Quando você vê Exu chegando no terreiro de Umbanda, Exu chega ali sabendo que ele vai dar atendimento, que ele vai dar consulta, que ele vai passar um banho, que ele vai passar trabalho, que ele vai ter uma filinha de pessoas para conversar com ele, que o Mekede, que o Macambone vai vir puxando ele pelo. Vai vir puxando alguém pelo braço. Aqui, seu Tiriri, ó. Vem falar com o senhor. Aqui, seu Caveiro, ó. Aqui, Dama da Noite, vem falar com a senhora. Vai fazer isso aí na Quimbanda. Na Quimbanda, você faz isso, o Caveiro, o Tiriri, a Dama, o Marabô vai virar pra tua cara e falar assim: eu te conheço da onde? Ah, não, seu Marabô, que eu vi o senhor na internet. Vai falar: ah, que se foda. Porém, sobretudo, todavia, se ele quiser falar com você, ele vai te ver lá no fundo do salão, como muitas Quietinha. Vezes já aconteceu, né, Matheus? Mandar a gente abrir a galera. Aquele ali. Quero fazer assim, ó, ele. Busca lá pra mim. Essa que é a merda, porque eu tenho certeza, né? Que eu só for em qualquer lugar. Várias vezes, o Marabô, ele pega a bengala dele e faz assim, ó. Sabe, dentro, porque, bom, escuro, né? É um ambiente escuro. Não, velho, o Marabô, então, principalmente, é com o Anderson com o chapéu abaixado. A gente tá vendo que o olho do Anderson não tá em ação, tá ligado? Ele aponta assim, quando o Matheus não tá incorporado, ele vira pro Matheus e fala assim, ô, meu bonitinho. Aquele lá, ó. Cadê meu bonitinho? Cadê meu bonitinho? A gente já sabe que é o Matheus. Aí ele aponta com a bengala e fala assim, aquele lá, que tá lá atrás. Se bobear, ainda fala a cor da cueca da calcinha que a pessoa tá usando, tá ligado? Aquele lá de cueca branca, tênis assim, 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 meia suja. Que manca do pé esquerdo. Manda vir aqui. Quando ele quer falar com você, velho, ele vai dar o jeito dele de falar com você. Agora, se ele não quiser, diferente da Umbanda. Que muitas vezes eu fiquei incorporado 4, 5, 6 horas até o último consulente ir embora. Mas a Umbanda prega caridade, né? Exatamente. Essa é a caridade. Esse é o mais complexo. Essa é a pseudo-caridade da Umbanda.